Aí eu gosto, aí eu adoro, aí eu adoro. Aí, opa, beleza, beleza. Não era Echo, guys, era Cafu. Era. Acabou. Faz uma panhansandinha pra mim, anionão lar, palhar, socar, sarunlar. Ponderiar, mandar o mar, palhar, sardinhar. Eu murar, palhar, sardinhar, arar, parenhar, arar, sarar, arar, narcar, lar, uariar, darararararararar. Que p*** é essa, mano? Que foi isso? Você tá vendo demais esse 1111 ali. Parece uma tomada agora. Mais um mês, Gal. Quem do chat é de Araruama? Eu. Quem falou? Eu, mamou. Hoje é o dia nacional do ban, né, aqui. Salve, mais. Salve. Dá tiro. Pode ser. Você é um lixo, baleiro. Flipa que você é um lixo. Pode clipar essa p***. Não mais. Acho que tropeçou ali. Varan também. Que? Realmente tropeçaram aqui, mano. Teu fundo. E essa aqui, eu acho? Na B aí, parado. Fundo, burro. Nossa! Entendeu, acho? Como funciona? Eu peguei as quatro. E assim, então. Você entendeu, acho? Eita, já caiu o XY, o Bubis. Só que olha a vida dos três, ó. Tá de scout o Glaive? Nessa situação do Glaive, é melhor tá de scout do que de AW. Salve, Gal. Porque a PMJ. Scout, ela é mais rápida, dá pra tirar andando. Tamo junto, ó. Aí é brincadeira 6-2, hein, cara? Por que que só não... É brincadeira, né, velho? Pô, só vai, encosta lá e dá o pezinho, velho. É match point pra Astralis, um match point aí, senhoras e senhores, tem a chance de levar a vaga pra semifinal novamente. Parecia o mesmo round, só que de forma diferente, domínio da Astralis pro fundo, vem a Molotov, tabelada do Ronaldinho, mira de um lado, Molotov ele mesmo, sai morrendo, jogada boa aí do XY até o momento. Matei a abóbora. Matei? Não. Não. Deixa eu ir na frente, Gal, tô com tá. Drive. Tá aqui, tá aqui. Agora ferrou. Tá aqui, na esquerda. Eu vou entrar aqui, né? Tá no piru, tá no piru. Piru. Morreu. Eita. Tá sem. Pensei bem parecido, velho. Meio. Tá lá, ó. Alguém errou a HE ali. Que pariu, velho. Beleza, Joãozinho é forte. Joãozinho, velho, me pegou num timing ruim, velho. Joãozinho pegou num timing ruim, velho. Into the site, and with the bomb now planted, a chance in the 5-on-4. The retaker CT starts to get awkward. Your Kindar opens up other avenues up on the short side. You've got to deal with your Kindar because he's taking everybody out of the round one at a time. Three for him. And now Virtus Pro is spurred on. Up they come. Buster with the kill to Bobski. Zips to Eagle. While it's good for the first, that's the extent of it. And he hasn't been speaking to his team this whole time. But now that he has, it's allowing his teammates to start pulling the trigger and killing off their opponents. They're shooting back. Messi, what? Two kills go his way. Nice little one tap onto Shock as well. But can he follow it up with something? Limited time, 15 seconds. Molly as well as he backtracks out. Acho que eu ouvi meio, tá? Tentei aqui. Meio tem meu, aqui. Meio é meu. Beleza. What the fuck? Cara, deu fogo. Calma. O cara passou, velho. O cara é invisível. Ai, eu vou chorar, mano. Eu não consigo mais, velho.
O cara olhou no meu olho, velho. O cara olhou no meu olho e foi embora, mano. Precisa de um lugar pra jogar sem passar estresse e ainda receber premiação por isso? Não, não procure mais, porque aqui na plataforma Ebuse nós temos torneios diários com modos de 1v1, 2v2 ou 5v5 com inscrições gratuitas e premiação em dólares, hein? Tá esperando o que, rapaz? Inscreva-se agora e não perca essa oportunidade, hein? Ai, fica travado, mestre. Você não, acho. Eu matei um líder cena, né? Eu não sei o que você tá fazendo. Pra você TV, pode vir um cara pra rampa aí para o TV. Não sei mais. Tá. Ó, o cara fez barulho aqui, ele teve no AUK. Agora ele me dá uma chance de matar ele. Ó lá. Tem por que correr atrás, só tá mostrando que ele tá ali. Tipo, não faz sentido. Vou tomar um default lá, pra não ter que me preocupar com esse pick. Esse pick é o mais chato da B. E agora eu vou abrindo aqui na strafezinha tentando dar bala. Ó, tem um cara perto aqui, ó. Um bombe. Bombe e ventilador, ó. Mostrou onde os dois estão. Ó lá. Tá pegando um info. Parabéns. Tirar a socão de cima do dinheiro, eu tenho agonia de não ver a economia. Ué, melhor que cara, três. Aí é o João Cláudio muito agoniado, né? Muito agoniado aqui. Já vou jogar pro outro lado aqui, né? Que tá bom, eu acho. Mais um pouquinho pra cima assim. Cara, esse é o século da agonia, né? Século 21 é o século da agonia. Todo mundo tem agonia de tudo. É cringe, é tudo cringe, né? Você é morto, toma ela. Direitinha do CPI. Que? Que p foi essa? É THE, taca no pé dele, velho. Tá miado. Mano! E agora é minha. TT, chegou? Quase a minha, quase a minha. Tirei novo, eu acho. Meio, novo. Olha o CT, mira o CT. Dois novo, CT. Nice. Beleza, beleza. Beleza. Nossa. O Gal veio aqui me comer, cara. Ô, forcei, hein, forcei, forcei. Ele tá rushando agora. Calma. Beleza. Peguei. Vamos ver. Deixa eu chamar a flash, meu. Eu te espero aí, cara. Vou ficar marcando meio aqui. Vou dominar o B com o Bob. Peguei um pro B. CT. Boa, pode passar. Já abriu o campo lá, o... Nada pro bomb. Vou tentar dominar o 3D aqui, bora. Roubado aí, pô. Tá bom, vou pra você. Dá pra acho passar? Que tem um cara CT, mano. CT. Três caras CT. Ai. Peguei um. Mais da direita. Tem um comendo. Que round foi esse? 5k? Ah, não bem, ah, não, velho. Vem, bota a cabecinha. Bota a cabecinha. Beleza, pode virar lá, mano. Onde? Pra onde? Vira pra onde? Meio, tá, eu tenho. Tá. Subiu o bombeiro. Bota a cabecinha. Bota a cabecinha. Bota, bota, bota a cabecinha. É Moscou e mais um. Bota o jungle. Default. Default jogo, default jogo. Peguei default. CT, CT. Bolts. Faz sim, coisinha. Boa. Top main. Pega lá. Eu só dou B. Spirit side, AK's out for everyone here, sparing no expense, and the fourth by round could be expensive for them, but... Oh, it's a collateral from SDY, actually, again! The pistol showing up some fight here on Spirit side. Bailing out rotations here, Victor close with a bomb on his back. Magic's getting caught, but there is so is Chopper. Flash blinded, support from Chopper's part. Victor falls, Red Star trades it, he's known at the site, but SDY's got a Quadra! Now looking for the ace. The bomb in full CT control, and CT's swarm the B site. Han swinging out. Desperate to hold his own 1v3 clutch. Oh, SDY! What a flick! What a hold! What a round!
encaixar aqui ao lado de vários reis. E ninguém mais dita as leis. Uma atmosfera que traduz sentimentos pra vocês. Aqui me sinto Marvin Gaye, Bob Marley ou Coltrane. Só onde me sinto bem, quero ir muito mais além. Tipo Alien, não sei bem, tão difícil de pé.